Aqui, ó, esse vídeo é o de número 4, tudo bem? Demorou? Demorou? Estou mais ou menos encachaçado, só um pouquinho, tá ligado? Tá bom? Eu estou só um pouquinho encachaçado, né? 18 horas, 22 minutos, né? É isso? Sexta-feira, sextou com S de merda. 12 de janeiro. De 9.527. Tudo bem, senhores, né? O que que vai acontecer nesse vídeo? Quer ver? Ah, o próximo vai ser gameplay, né? É mesmo, né, mano? A gente pode colocar capinha nos jogos, tá ligado? Aqui, ó. Se liga aqui, ó. Ó. Tá aí, ó. Ó. No próximo vídeo, mano, eu vou jogar alguma coisa de PlayStation 2, tá bom? Então, a gente vai fazer o seguinte, né? Tá aí, né? Vamos colocar capinha nos jogos, né? Eu tô com dois Tomb Raider aí, ó. Dois ou três, tá ligado? É, eu tô com três Tomb Raider e tem dois que eu tenho que colocar capinha. Então vai ser interessante. Ontem, senhores, ontem eu atualizei esse emulador, tá bom? Demorou? É, a última vez que eu atualizei ele foi em novembro de 2023, tá ligado? Tá? Novembro do ano passado, né? Eu meti uma atualização, né? E aí atualizei ontem à noite, entendeu? E aí eu coloquei, né? Três Tomb Raider, falta um. Se liga aqui, ó, se liga, ó, quer ver? Ó, ó. Falta um Tomb Raider, porque tipo assim, no PlayStation 2 tem quatro Tomb Raider, não é? É quatro, mano. Ou é quatro ou três, tá ligado? É, mano. Quer ver? Ó, se liga aqui, ó. Quer ver? Ó. Tomb Raider é com T de, né? T de traveco. Aqui, quer ver? Ó. Se liga, se liga. Ó. Cadê Tomb Raider? Eu sei que eu tô com um Tomb Raider aí que já tá com capinha, entendeu? Eu coloquei ontem, né? E tem mais dois que eu ainda não coloquei capinha, entende? Ó. Eu vou ficar com esse método de câmera até o final, tá bom? Até o final. Demorou? Deixa eu ver aqui, quer ver? Cadê? Tomb Raider. Cadê? Mano, tem muita coisa para jogar, hein, mano, né? Né? Tem jogo pra caralho. Aqui, senhores, ó. Se liga aqui, se liga, ó. Tá vendo aí, né? É Tomb Raider Legend, sem capinha, né? E o Tomb Raider tem é Angel of Darkness, né? Também tá sem capinha, né? Eu tenho um Tomb Raider aí que já tem capinha, mano. Mas cadê ele? Caralho, cadê, mano? Cadê o Tomb Raider que já tá com capinha, mano? Que eu coloquei ontem. Aí é tiração, hein? Cadê ele? Cadê ele, mano? Era pra ele tá aqui, né, mano? Que é com T, não é? Caralho, Guarujá está chovendo, hein, mano? Ô, falar pra tu, hein, mano? Aqui no Guarujá, mano, é calor, brother. É tipo Rio de Janeiro, tá ligado? Entendeu? O calor que faz aqui, mano, é semelhante lá a Rio de Janeiro. Caralho, mano, cadê o Tomb Raider que eu coloquei ontem, mano? Com capinha. É o aniversário, entendeu? É o Tomb Raider aniversário. Cadê ele? Cadê ele, mano? Polina, crisscross you making, that you making. É, pra cantar é foda, né, mano?
Ah, tá, entendeu. Aqui, senhores, eu não baixei ele. Tipo assim, ó, são quatro Tomb Raider, entendeu? São quatro Tomb Raider que tem pra Play 2, né? Eu só baixei dois, entendeu? Eu achei que eu tinha baixado, mano, os quatro. Não, não. Então, eu peguei dois, né? E falta dois. Entendeu? Quer ver? Ah, se liga aqui, se liga. Aqui, ó. Eu vou abrir o site para vocês verem aonde é que eu pego o jogo, tá bom? Relaxa aí, tá aqui, ó. Tomb Raider Legend. Observa como é que você coloca a capinha. Botão direito, né? Definir imagem da capa. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Eu tenho que ter um momento de tela cheia, tá ligado, né? Tipo assim, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo, né? Eu tenho que ter esse momento, né? Que é de tela cheia, né? Mas aí, mano, eu não quero, mano, eu tô com preguiça, tá ligado? Sabem, tá ligado? Eu quero gravar vídeo, mano. Não quero ficar mudando de câmera, entende? Mas, né, de vez em quando não custa nada eu fazer isso aqui, né? Entendeu? Né? Não custa nada, né? Eu pegar e botar o bagulho em tela cheia pra vocês, né? Aqui, senhores, ó, botão direito, né? Definir imagem da capa, né? Aí você vai ter que ir lá na, né? Aonde é que você colocou a capinha que tu baixou da internet, né? Eu coloco aqui, ó. Se liga aqui, ó. Capinha, está aqui, ó. Tá aqui, ó. Vai aparecer aí, tá ligado? Tomb Raider. Se liga, se liga. Quer ver, ó? Ó, vai aparecer aí, ó. Aqui, senhores, se liga. Ó, aqui tem três Tomb Raider. Será que é três ou é... Não. É três ou é quatro, mano? Agora eu tô confuso, sabe? Bom, de qualquer forma, né? É o Legend, né? Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Aí ele já vem pra cá, entendeu? Agora aqui, ó. Angel of Darkness, né? Botão direito, né? Definir imagem da capa. Aí, cadê ele? Cadê ele? Tá aqui, ó. Aqui, né? Dark Angel, né? Tá aí, né? Entende como é que você coloca a capinha? Não é automático, tá ligado? Não é não, entendeu? Não é automático não. Demorou? Então aqui estamos, né? Mas eu vou fazer o seguinte, né? Como esse vídeo não é de gameplay, tá bom? Esse vídeo aqui, tá? Não, não. Vamos ficar trocando ideia, né? Eu vou mostrar para vocês aonde é que eu pego o jogo. É aqui, ó, quer ver, ó? Aqui, senhores, ó. CD Romance. Entendeu? É aí, ó, aonde eu pego o jogo. É aí, ó. Tá bom? CD Romance, né? Aí você escreve Tomb Raider. Quer ver, ó? Tomb Raider. Dá um Enter. E aí, mano, vai aparecer, mano, uma porrada de Tomb Raider. Tá aí, ó. Entendeu? Vai aparecer Tomb Raider pra caralho. Todas as versões aqui, né? Tipo assim, né, mano? Todas as versões, né? De videogames antigo, né, mano, né? Por exemplo, esses Tomb Raider moderno, não tem? Lembra? Tem são três Tomb Raider moderno, não tem? Tem o de 2013, né? Tem o Shadow of Tomb Raider e tem o outro Tomb Raider lá que eu esqueci. Então, esses três não vai aparecer aí não, entendeu? Não, não. Aí aqui, ó, se liga, ó, quer ver, ó? Cadê os Tomb Raider de PlayStation 2? Aqui, ó, aqui, tá vendo aqui, ó, né? Você coloca aqui no número 2, né? E aí o bagulho vai pro lado. Aqui, ó, quer ver, ó? Aqui, ó, aqui tem dois Tomb Raider de Play 2, né? Ah, tá faltando baixar o aniversário. Ah, tá, entendeu? Então são três, não, não, não é três, não, é quatro, entendeu? Ó, aqui tem dois, não tem? Né? Tem o Legend, tem o Aniversário, né? Aqui tem o Underworld, né? Entendeu? Entende, mano? São quatro Tomb Raider. Tá aqui, ó, né? Underworld, né? Aniversário, né? Tá aqui, né? O Legend. E tem o outro lá, mano. É esse aqui, ó. É esse aqui, tá vendo? É, brother, entendeu? Né? Angel of Darkness, entendeu? Entende, mano? Então, ó, eu preciso baixar o quê?
o aniversário, né? Eu tenho que baixar o aniversário e o Underworld, entendeu? Né? Eu tenho que baixar o aniversário e o Underworld. Por quê? Olha lá, aqui, ó, ó, vendo? Já temos, né, o Legend e o Angel of Darkness, entendeu? Mas não, hoje não vou jogar ele, nenhum Tomb Raider. Eu vou jogar outra coisa. E eu posso até já mostrar para vocês, né, mano, o que é que eu vou jogar. É isso aqui, ó, quer ver? Cadê? Cadê ele? Cadê ele? Caralho, mano, eu tô escutando o barulhinho da chuva. Isso é interessante, entendeu? Entendeu? Eu tô escutando o barulhinho da chuva. É bom demais, né? Aqui, senhores, ó, eu não sei se vocês sabem disso aqui, ó, né? É o protótipo, sabe? Não é um jogo completo, né? É um jogo que tem ali algumas fases. Aqui, ó, quer ver, ó? Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Isso é interessante. Tá vendo aqui, ó? Entendeu? Então, no próximo vídeo eu vou jogar ele, né? Daredevil, Man Without Fear. É um protótipo, né? De 2004, tá bom, senhores? Tá aqui, ó. Tá? Eu vou jogar ele, tá? No próximo vídeo, né? Aqui vamos ficar 40 minutos, brother, fazendo não sei o quê, né? Escuta um som, troca uma ideia, tá ligado? E vai que vai. Acabei de ter uma ideia, né? Vamos fazer um react dentro do Instagram, tá bom? Né? A gente abre o Instagram e começa a subir a timeline, tá? Vai, ó. Já vou avisar o seguinte. Aqui, senhores, ó. Já vou avisar o seguinte, hein? Não é à toa que eu coloco isso aqui, ó. Tá vendo aqui, entendeu? Tá vendo aqui, né? Entendeu? Aqui, ó, né? Ó. Mais 18, entende? Entendeu? Eu tenho primos, né? Esses meus primos têm filho pequeno, né? Eles querem me acompanhar. Eu já falei, ó, meu conteúdo não é para criança. Mano, tem adulto que eu não quero aqui, brother. É adulto, tá ligado? Entende, brother? Imagina a criança, entendeu? Então, mano, isso aqui, ó, é mais 18, tá bom? Por quê, mano? Porque, caralho, ó. Aqui, senhores, ó, eu vou fumar. Tá aqui, ó, tá vendo? Tá aqui, ó. Eu vou fumar, entendeu? Tá aqui, né? Ó. Eu vou beber, entende, mano? Eu falo muito palavrão, tá ligado? Não é interessante criança ficar aqui, tá ligado? Entendeu? Eu, né? Eu tenho que ter essa consciência, né? E eu tenho que falar pra vocês, tá bom? Então, mano, eu tenho primos conhecidos que, né, os filhos deles querem me acompanhar e eu falo, ó, não, não, entendeu? Não, não. É por sua conta e risco, tá ligado? Entendeu? Todo vídeo meu, brother, ele é poluído. Tem poluição, tá ligado? Entendeu? Que nem, por exemplo, eu vou dar uma fumadinha, né? Que é pra ver se eu contraio o câncer, tá ligado? Então,
Aqui, senhores, ó, é isso aí que eu tô falando, tá ligado? Quando eu vou fazer react dentro do Instagram ou Facebook, vai aparecer, né, uns pedaços de filé, tá ligado? Entende? Entendeu? Né, mano? Filé, alcatra, tá ligado? Linguiça parmesiana, não tem? Entendeu? Bisteca, tá ligado? Né? Steak de frango, entende? Tem, é por isso que eu falo, mano. Meu conteúdo não é pra criança. Toma cuidado, tá ligado? Senhores, ó, eu vou fazer o seguinte, eu tô criando, né, eu tô trabalhando em cima dessa nova cena, né, aqui tá com 22 minutos, né, eu vou deixar vocês aí escutando musiquinhas, né, e vou consertar aqui o OBS, né, entendeu? Eu acabei de fazer, não, eu não fiz cagada não, é que eu tô, né, eu tô testando uma nova cena dentro do OBS, tá, então, eu vou ficar um bom tempo aqui, tá bom? Vai ser um bom tempo, mano, tá bom? Fica aí escutando a musiquinha, demorou? Tá.
Aqui, ó, se liga. Ó, então, mano, eu descobri o jogo do Demolidor já tem muito tempo. Tem alguém, sabe aqueles canais, né? Ó, no YouTube tem muito canal de brasileiro que os caras falam sobre games que foram cancelados, não tem? Que são apenas protótipo, tá ligado? Então, e aí eu descobri, mano, eu descobri esse Daredevil já tem muito tempo. E ontem, mano, ontem que eu abri o CD Romance, aquele site, não tem? Então, eu abri ele e o bagulho tava lá, entendeu? Aí eu pensei, opa, né? Vou trazer ele lá pro canal, né? Então, no próximo vídeo, mano, quer dizer, ó, no final desse vídeo aqui, mano, eu já vou começar a gameplay, tá bom? Demorou? Aqui, senhores, ó, eu tô tentando colocar, senhores, uma segunda captura de tela, entendeu? Eu já criei ela, né? Mas eu não sei onde é que essa porra tá, tá ligado? Né? A segunda captura de tela, pra quê? Que é pra eu conseguir dar o zoom, né? Essa captura de tela aí, mano, ela tá full, né? Ela tá full screen, né? Eu preciso de outra que é pra eu dar o zoom nela, entende? Entendeu? E aí, daqui a pouco a gente vai lá pro Instagram, tá bom? Mas é aquilo que eu falei, não tem? Cuidado, brother, entendeu? Não é interessante uma criança ficar vendo um vídeo meu, não é, mano? Entendeu? Tá ligado, mano? Eu falo para muitos conhecidos meus, né? Tem pessoas que eu dou meu cartão. Cadê ele? Cadê ele? Caralho, mano, eu tenho, brother, eu tenho quase 800 cartão, mano, e ele nunca tá aqui quando eu preciso, aquela merda, tá ligado? Caralho. Pronto, né? Agora eu deixei ele ali bem pertinho de nós, tá ligado? Ele tá bem ali, né? Então, a gente sabe, mano, que adulto não tem tempo para ficar vendo videozinho, tá ligado? Entende? Entende, mano? O meu conteúdo não vai agregar você em porra nenhuma. Entendeu? Papo reto, entendeu? Né, mano? O que um comediante vai agregar na sua vida, né? Ele vai arrancar alguns minutos de risada seu. Somente isso, tá ligado? É somente isso, entende? Tem vídeo meu que é interessante. Alguns vídeos, né? Tem vídeo meu que é interessante, né? É vídeo que eu falo sobre isso aqui, quer ver? Ó, cadê? Aqui, senhores, ó. Tem vídeo, mano. Ó, tem vídeo meu que eu tô falando sobre isso aqui, né? E aí é interessante, né? Entendeu? Entendeu? Aqui, ó. Entendeu? Entende, mano? Tem vídeo que eu tô falando sobre, né, alguma coisa relacionada à Bíblia Sagrada. Aí sim é interessante, tá ligado? Entende? Agora, mano, eu ficar aqui, mano, dançando em Psytrance, tá ligado, né? Fazendo comédia, né? Jogando videogame, mano, não vai agregar você em porra nenhuma. Você vai perder teu tempo. Entende? Agora, né, mano, se você tiver afim, isso aí eu garanto, viu, brother? Entendeu? Arrancar um sorriso teu, eu não vou não, tá ligado? Entendeu? Eu não arranco o sorriso de ninguém, entendeu? Eu arranco o quê? Gargalhadas, entendeu? Tem momento aqui que eu, né, que eu meto full comedy, né? Aqui, ó. Aqui no meu canal, mano, a maioria dos vídeos é zoeira. Tá aqui, ó, entendeu?
Eu meto lá o full comedy, mano, eu te garanto que você vai dar risada, tá ligado? Entendeu? É o que eu falo pra galera, né? A galera tá triste com depressão, não se mata não, caralho, né? Vê um vídeo meu, entende? Quando o meu vídeo acabar, aí você vai voltar, a sua depressão ela vai voltar. Isso é certeza, tá ligado? Entendeu? Entende, mano? Entendeu? E tem muita gente triste, né? Chateado, não tem? A vida tá uma merda. Aí a pessoa fala, caralho, Ricardo, eu vi um vídeo teu que eu fiquei feliz. Eu falei, ô, cuidado aí, por quê, mano? Quando meu vídeo acabar, mano, a sua depressão volta. E aí, você vai fazer o quê, tá ligado? Thank you.
Aqui, senhores, obrigado pela paciência, né? Tá bom? É isso que eu queria fazer, tá ligado? Tipo assim, ó. Ó, tá vendo aqui, né? Ó. É, isso aí que vocês estão vendo é a tela inteira, entendeu? Né? Agora, tipo assim, eu preciso dar o zoom, né? Vamos supor, ah, eu quero dar o zoom. Eu pego e faço isso aqui, ó. Se liga aqui, ó. Ó. Esse daqui sai, né? E vou e esse aqui entra, entendeu? Agora tá com zoom, tá ligado? Entendeu? E aí eu pego rapidão, né? E eu escolho ali rapidinho e dou o zoom, entendeu? Caralho, mano, eu não posso passar, mano. Não posso passar a mão no meu rosto, sabe? 40 minutos, senhores, né? Chegamos no fim desse vídeo, hein? Aqui a gente começa a gameplay, vai ser interessante, hein, mano, né? Esse jogo aí, ele é... Mano, ele nunca foi lançado, entendeu? É um jogo que nunca foi lançado, mano. Simplesmente. Aqui, ó. Sai e volta. É, entendeu? Deixa eu ver se tá ok, tá, né? É, deixa eu ver aqui, vai ficar aqui mesmo, é isso, é, aqui eu tô reto, aqui, né, é, mesmo. Interessante, mano, interessante, eu tinha também, mano, que mexer aqui nesse inscreva-se aqui, tá ligado, quer ver aqui, ó, ó, eu tinha que dar uma pequena, um pequeno ajuste nele aqui, ó, nele aqui, entendeu, aqui, ó, entendeu? Eu tenho que dar um pequeno ajuste nele, quer ver, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Pera aí.
né? Aos poucos a gente vai se entendendo, né? Eu tava com essa ideia já tem um tempo, hein, mano, de botar um inscreva-se grandão lá embaixo, lá, entendeu? Aqui em cima, aqui, né? Aqui, né? Aqui, né? No ar, isso aí tá bom, né? Aí aqui eu tô, né, no modo invertido, aqui, né? Aqui, né? Aqui, ó. Pega a seta, não vai para lá, né? Aqui, né? Aqui, ó. Aqui, senhores, ó, eu grandão, eu tô no modo normal, né? Entendeu? Agora lá, do outro lado lá, eu tô no modo, né, Stranger Things, que é o invertido, tá? Caralho, o efeito da cachaça passou. O efeito da cachaça passou, brother. Infelizmente, hein? E eu não posso mais tomar cachaça, porque, olha lá, ó, 19 horas e 2 minutos, né? Meu rosto tá coçando, né, mano? E eu não posso coçar ele, sabe? Eu vou começar a colocar tinta no meu cu, tá ligado? Que aí eu não vou coçar ele também, né? Então... Eu não sei nem se o jogo vai abrir, mano. Tá aí, ó. Né? Abriu, né? Tá aí, né? Tá aí, senhores, ó. Né? Então, no próximo vídeo a gente começa aí, tá bom? Demorou? Nos vemos no próximo vídeo, né? Gameplay do Daredevil, né? Né? É um jogo que nunca foi lançado, tá bom? Demorou? Esse jogo nunca foi lançado, mano. Vai ser interessante, né? Vai ser interessante. Então, no próximo vídeo a gente volta. Tudo bem, senhores? Obrigado aí, né? Obrigado aí para você que teve paciência, né? Daqui a pouco a gente volta, fechou? É, mano, o jogo é muito interessante. É interessante. A gente vai trocar uma ideia, tá bom?